Mano, mas a gente tem impacto gradável, cara. Ou seja, vai sinalizar gradável. É, mano. Ficou com 12 de... Minha nossa, essa foi boa, essa foi boa. Eu tô com gozo de desgraçado. Não, não é mais 12 gramados, cara. Essa aí é 12 horríveis. 12 caixas. 12 caixas. Como é que é? Isso não é o que você ouviu, cara. Mostra que 12 é essa aí. A Pornal. É a Primal. Ah, vai se lascar, mano. Vem cá aqui, quer ser? É uma verdade. Ela até é boa, mas não serve pra pouco. Matei. Não tem como, velho. Finalmente matamos, conseguimos nossa vingança, matamos um tryhard. Hipopótamo. É. Hipopótamo. Hipopótamo. Tem cara aqui na Casa Branca, dois caras na Casa Branca. Ai. Cara, ele tá nos Estados Unidos, velho. Eu vou queimar. Sim, mano. Cuidado, capotei um. Aí, Arlequina. Deitei. A nova? É. Boa, QC. Bot? Não sei, não. Batei. Calma aí, deixa eu gachar aqui nessa Arlequina. Pera aí, pessoal, tem um brother ali. Tem um menino sobrando. Boa. É bot. Minha mira tá nada, mano. Bosta. Pronto, acertei. Caraca, olha o rasgo que o cara me deu. É um bot. Quer ajuda? Não, relaxa. Ah, bot. O bot me rasgou bonito. Caraca! Mano, o bot me rasgou bonito agora. Temporada do Midas, se você me conhece muito lá, mano. Saca lá. Eu era chato, mano. Eu não deixava ele nem quebrar nada. Nem conseguia entrar nessa. Porque parece que... Eu não me lembro tanta coisa não, mas parece que não dava muito XP por lá. Dava pouca XP, cara. Pois é. Aí, quando eu não quebrava uma caixa de munição, um baú, velho. Eu chutava da partida, sem ver. Isso aqui... O quê? Flash. Flash. Claro que me deu. Aí. Louco. Vem cá. Atropela o Kerhard. Atropelei ele. A ciência foi longe demais. Nossa, acabou. Agora eu que fiquei Kerhard. Mas você já deu, né? Não, sai fora. Peraí. Valeu. Obrigado. Vai. Vou fazer a pressão no neném aqui, vai. Ah, roubaram aqui. HE. Caramba. Segura o meu HE, aquele bot. Hein, mano. Legal essa informação. Eu tava jogando aqui com o Henrique. Tá. Então, o que acontece? Acredita que o Henrique ele gravou isso? E ele mandou pro canal do vídeo dele? Não. Uhum. Mas eu não revelei a voz. Não, mas não se preocupe não, ele modificou sua voz. Caramba. Depressão, irmã, depressão aqui é feia, né? Depressão aqui é feia, né? Ó, minha irmã, outra psicopata tá rindo aí. A pescocapa, mano. Pescocapa aí é pescocapa. Ela se dá lá não, mano. Eu acho que eu vou comprar esse King Galo. Tenho certeza que você. Mano, com certeza que você vai ser franco com sua Lone aí no porão. Não, aí é o caixa que coloca no porão. Eu fiz com a Lili. E
Não, eu tranquei ela no portão, Quem cá aqui? Quem mesmo? Tem dois, cara. Três. Tem um furando. Matei. Matou o caramba. Mano, e acerca todos os tiros. Cuidado. Ah, você tá de zoeira, cara. Que a 12 tava descarregada. Não, velho! L2, cara. Esse Neymar BR. Mano, acerta os tiros. Ele não acerta e a gente não acerta, é incrível. Os caras tão usando o Alha? A Inbot, né? Que ia passar. A Inbot, isso, desculpa. A Inbot confirmada. A Inbot confirmada. Alha que é outra coisa. Se eu não me engano, o hack é pra saber a localização do teu adversário, né? O hack é pra você ver através das paredes. Exatamente. Isso que eu acabei de falar. Caiu. Baixa o volume, mãe, por favor. Você tem monstro, se pudesse... Quer me dar um copyright, mãe? O mod de sim, ele é uma hora. Vai, Henrique, você é o... Vai. Vem. Ai, desculpa. Quer fone, mãe? Pera aí, mãe. Caraca, minha mãe, ela é brutal, né? Deveira. Boa. Vai, é o último, cara, mano. Vai. Tem um gordo aí. Tem o... a picareta lá. Caraca, mano. Que foi? Pega o arco. Calma aí. Sabe o que é? Minha mãe, ela tá com a perna inchada. Ela tá com tumor. Ih, rapaz. Tumor caixa. Vou falar em tumor, mano. Só que acontece com a minha perna. Começa a... Pera aí. Começou a cambriar aí, eu não sei o nome. Então, ela não quer que eu encoste na perna dela. Mas tá muito chato. Na cagada, mano. Pelo amor de Deus, mano. O Henrique Zé tem um poder nas mãos dele, mano. Poder, cara. Bitch, I don't play poker. No, I ain't gon' fold. 40 rest in the holster. I don't really reload. And his love is a coaster. Your last ride. Pull up in a coupe. Can he paint inside? Margiela Madre. Make me feel alright. She want Addy. She a baddie. Okay, just slide. Ratatatty, get together.